mirando as margens plácidas de um povo herói cobrado retumbante. Que o sol da liberdade trata os fugidos e de olho céu da pátria. Ai, caramba! Que pesadelo! Creio que estou bebendo muito guaraná antártica. Os maiores craques do mundo um dia já sonharam em jogar na nossa seleção. Guaraná Antártica e Seleção Brasileira. Ninguém faz igual.